Oi, gente, meu nome é Daniel, eu sou professor do curso de Bacharelado de Humanidades e também do curso de Relações Internacionais da Unilab, que é a Universidade da Integração Internacional da Lusofonia Afro-Brasileira. A Unilab, a gente tem um campus aqui na Bahia, na cidade de São Francisco do Conde, Campos dos Malês, no Recôncavo Baiano. E eu estou falando aqui com vocês para apresentar o artigo que eu publiquei no último número do periódico Educação e Pesquisa. O artigo em questão é chamado O Ensino de História e o Livro Didático na Geopolítica do Conhecimento em Timor-Leste. Eu trabalhei, vivi e fiz pesquisa de campo em Timor-Leste, que é um país pequeno do Sudeste Asiático, entre a Indonésia e a Austrália. Timor é um país de língua oficial portuguesa, faz parte da comunidade dos países de língua oficial portuguesa, e as políticas educacionais são muito importantes no processo de construção da nação pós-independência. O meu artigo ele trata especificamente do ensino de história, das políticas e particularmente do currículo de história e do material didático de história. O material didático de história ele foi feito no âmbito da cooperação internacional portuguesa, né, com pesquisadores e com estudiosos de Portugal. E eu trato, proponho uma análise desse material didático e trato sobretudo da recepção, de como os timorenses, professores e estudantes timorenses leem e se relacionam com o livro, como o universo escolar timorense se relaciona com esse manual, o manual do estudante, o manual do professor e particularmente com o conteúdo do material de história. Tá? Então, esse é o artigo que eu apresento nesse periódico da Educação e Pesquisa e convido a todas para a leitura.